você vai conhecer agora as mais modernas técnicas para quem quer ter um belo sorriso. Acompanhe! Nada de restaurações metálicas, nem dentes tortos e escurecidos. Tudo isso é coisa do passado para quem dá valor em ter uma boa aparência e pode investir em um sorriso perfeito. Uma boca bonita com dentes bem feitos e luminosos e irradiando um sorriso contagiante é muito mais fácil de se conseguir atualmente do que no passado. A boa notícia é que com o barateamento das técnicas, ter um belo sorriso já não é mais privilégio de quem tem muito dinheiro. Em muitas profissões, o sorriso é uma ferramenta de trabalho fundamental, considerado um importante cartão de visita no mundo dos negócios. E tratamentos para ter um belo sorriso não faltam. Nós temos a parte de clareamento dental para os adultos, a parte de reabilitação protética, usando facetas estéticas, coroas de porcelana, a parte corretiva com ortodontia, a parte de reabilitação de pacientes com perdas dentárias, unitárias ou totais, com próteses sobre implante ou próteses parciais ou próteses totais removíveis. Então realmente é uma quantidade de procedimentos muito grande que se tem acesso, né? O paciente hoje não precisa, não tem necessidade nenhuma de ficar com seu sorriso alterado, danificado por falta de opção de tratamento. Foi justamente pensando em oferecer essas novas e modernas técnicas num único lugar que o dentista Gustavo Alves reuniu um grupo de colegas para montar uma clínica que funciona no Várzea Shopping. Não existe condição hoje na nossa profissão de se trabalhar bem, né, procurando atingir excelência de resultados, fazendo tudo sozinho. A odontologia talvez dos anos 60, 70, você tinha profissionais que chamados de clínicos gerais que se atreviam a atender todos os tipos de especialidades. Isso não cabe mais no nosso dia a dia. E então, em busca disso, como especialista em ortodontia, vendo a necessidade de juntar com outros profissionais, né, fui buscando no mercado colegas que realmente compartilhassem dessa ideia comigo, profissionais de gabarito que pudessem trazer realmente benefícios aqui para os nossos pacientes. E foram surgindo pessoas que compuseram essa equipe, que hoje em dia funciona com 8 profissionais, todos especialistas, cada um em uma área diferente. E os resultados têm sido realmente muito agradáveis, tanto para nós quanto para os pacientes. Uma das técnicas mais procuradas continua sendo a correção dos dentes com aparelhos ortodônticos. A novidade é que os aparelhos agora podem ser considerados primos distantes daqueles aparelhos metálicos do passado, que além de serem incômodos, causavam dores e machucavam a boca dos pacientes. As pessoas hoje estão em busca de um aparelho que dê um pouco mais de estética, que procure ser mais discreto. E em função disso, nós temos hoje bastante serviço com aparelhos feitos de materiais transparentes, né, onde nós temos brackets estéticos. Os brackets são aquelas peças que são coladas aos dentes, podem ser feitos em porcelana ou então numa resina acrílica, e isso vai proporcionar um bom efeito estético, não vai aparecer praticamente que a pessoa está usando o aparelho. Além desses sistemas, nós temos hoje aparelhos que são colados pela parte interna dos dentes. São aparelhos ainda não muito divulgados aqui no Brasil, existem essa técnica há já alguns anos, mas ainda não tem uma grande quantidade de pacientes utilizando esse sistema. Esses aparelhos ficam colados pela parte interna e realmente o paciente fica praticamente sem aparência nenhuma que está sendo tratado, né? Existem também os aparelhos removíveis, que a gente indica mais para criança, né? A gente indica muito para adulto devido à dificuldade do dia a dia do adulto conviver com aquele aparelho, tirando da boca, põe na boca, e aquilo demora um pouco mais para conseguir o resultado. E o tempo hoje realmente é outra questão que o paciente sempre nos exige, né? Com tanta modernidade, hoje em dia não são apenas os adolescentes que procuram a ortoclínica em busca do sorriso perfeito. É muito engraçado que hoje em dia a mãe marca consulta para ela e para o filho ao mesmo tempo, né? Às vezes vem a mãe, olha, faz uma avaliação do filho e tal, poxa, será que tem jeito para mim também? Então às vezes empata, vem um adulto e uma criança. Às vezes vem dois adultos e uma criança. E a gente, graças a Deus, tem tido muita procura de adultos, sim. Outra grande vantagem dos aparelhos ortodônticos modernos é a maior rapidez com que eles alcançam bons resultados. A gente busca trazer para o paciente uma resposta dentro de um tempo possível. Logicamente, cada caso tem sua durabilidade,
Mas essa durabilidade, essa rapidez vem em função do quê? Dos tipos de aparelhos, né? Como eu falei no início, a gente tinha sistemas de aparelhos que faziam um movimento mais lento em função do atrito do aparelho com o dente. O dente ficava preso demais ao aparelho, e isso dificultava que ele se movimentasse. Hoje as peças são direcionadas, vamos dizer, desenhadas de uma maneira que promova um melhor deslize entre o dente e o aparelho. Isso promove maior rapidez. Além dos aparelhos ortodônticos, outra técnica cada vez mais procurada é a implantodontia. Os implantes dentários, eles foram descobertos na década de 80 pelo professor Brannemar, que eu não posso deixar de falar nele, que é um sueco, e nada mais é, leigamente falando, um parafuso de titânio que ele é inserido no osso e após um período de cicatrização, a gente coloca um dente sobre esse parafuso. Então, grosseiramente comparando, você vai colocar um quadro na parede, você tem que botar uma bucha na parede, não tem? Então, nós colocamos um implante de titânio todo trabalhado no osso do paciente. Depois que você colocou a bucha na parede, você coloca o gancho e coloca o quadro. A gente, depois de um período de cicatrização, de 4 a 6 meses, nós colocamos um munhão sobre o implante e no munhão é encaixado o dente. E quem pensa em implantes dentários como uma espécie de dentadura mais sofisticada pode esquecer. A gente pode comparar uma bicicleta de taquara, com a Mercedes-Benz, pô. É você sair de uma dentadura para um trabalho fixo. Só quem usa uma dentadura sabe a dificuldade, sabe os problemas que ele encara no dia a dia. Hoje, a gente consegue trabalhar com pacientes que antes sofriam com o uso de prótese total, uso de dentadura. Hoje, a gente consegue colocar implante na boca toda, consegue trazer uma qualidade de vida e bem-estar muito grande para esse paciente, porque era um cara que vivia triste, incomodado, ao falar, criava um jeito de reter a dentadura, que a dentadura via soltando a boca. Hoje, com dois implantes apenas, nós conseguimos segurar uma dentadura, ou com cinco ou seis implantes, nós conseguimos prender 12 dentes na boca. Então, foi uma revolução muito grande, as pessoas estão cada vez mais procurando trabalho com implantes dentários, e realmente é formidável a gente ver um paciente saindo feliz do consultório, porque a gente conseguiu trazer uma alegria para a vida dele, que é voltar a mastigar, que é voltar a conversar, que é voltar a se relacionar bem e viver feliz com o sorriso no rosto. Além dos implantes dentários, as próteses também evoluíram bastante. Na área de prótese, a gente teve muita evolução diante do aparecimento dos implantes. Por quê? Porque a gente conseguiu fazer com que uma pessoa que usasse prótese inferior, como o próprio Dr. Rafael falou, fazer com que ela usasse um trabalho fixo na boca. Então, você tem uma qualidade de vida melhor, a pessoa não fica preocupada da prótese sair da boca, porque na mandíbula a gente tem muita inserção muscular, então a prótese não tem estabilidade, só fica estável, não tem retenção. Então, a gente consegue fazer com que o trabalho fique fixo. A pessoa tem uma melhor qualidade na temperatura dos alimentos, na hora que se alimenta. E o fundamental, que é o que ela vem buscar, é estar com um sorriso bonito, estar feliz, poder interagir com a sociedade. A gente tem inúmeros casos em que, num final de tratamento, que às vezes leva até um certo tempo, quando chega ao final, a pessoa fica super feliz. E esse que engrandece o nosso trabalho, na verdade, né? Com a implantodontia, com as próteses e com os aparelhos ortodônticos, os dentistas da Ortoclinic vêm conseguindo resultados com os pacientes que há alguns anos poderiam até parecer milagre para quem não acompanha a evolução das técnicas nessa área. Nós tivemos um paciente na semana passada que nós fizemos cinco implantes na parte inferior. O paciente não tinha dente nenhum, chegou no consultório sem dente nenhum. Nós fizemos cinco implantes aqui. E no dia seguinte já colocamos 12 dentes presos em cima desses cinco implantes. Isso é uma técnica nova chamada carga imediata, onde você não precisa esperar o período de 4 a 6 meses dos implantes cicatrizarem. E é uma técnica formidável que o paciente consegue, de um dia para o outro, sair com dente do consultório. O segredo para oferecer belos sorrisos é estar sempre ligado com o que há de mais moderno no setor. A gente está sempre procurando estar se especializando, né? Cada vez mais. Então, a gente está buscando sempre fazer um curso pelo Brasil inteiro. A gente procura fazer um curso anual ou dois fora do país, para poder estar interagindo com tudo que está acontecendo no mundo. Que, na verdade, se você quer fazer um trabalho top de linha hoje, você tem que se enquadrar nesse tipo de trabalho.
em instantes. Políticos e comerciantes falam sobre a importância da união entre os empresários do setor de comércio varejista. Fique por aí. Empresas e gente de sucesso volta já.